o óleo escorreu todinho. Vai nessa, morcego. Vai pegar nessa. Cadê a maluca? Eu quero saber daquela galada. Cadê a maluca tá aqui, né? Tá dizendo comer. Cadê a maluca tá aqui? Cadê o milho? Vai buscar ali pra gente assar mais tarde nas brasas. Tô indo pra comer um milho assado. Ah, lá em cima hoje nem tem, eu Mas também esse procurei. Esse fogo apaga? Apaga a porra do mundo. Agora pegou. Botou lá no fogo. Vai morcego, vai te queimar. Agora incendiou tudo.